jornal agora é sério, corre com nós ou corre de nós, dá um gás. Estamos aqui, né, na velha Tancredo de Almeida Neves, olha só. O Fusquinha não resistiu, mas nem o Fusca, que é preparado para tudo isso, e os tapumes ali da praça resistiram. Olha só, olha lá o Fusquinha.